eu vim contar, ou de cá, ou de lá. Eu peço licença se eu posso chegar. Eu sou Simone Campana, caixeira, contadora de histórias, e eu vou contar para vocês uma história. São João, a lenda da fogueira. Dizem que a fogueira surgiu de um acordo feito entre Maria e Isabel. Certa vez, Maria foi visitar Isabel. Isabel lhe contou que estava grávida, que teria um filho. Este menino se chamaria João Batista. Como elas moravam distantes uma da outra, Isabel teve a ideia de, assim que João Batista nascesse, ela iria acender uma fogueira bem alta, bem grande, e um mastro com uma bandeira na ponta. A promessa foi cumprida. Então, certo dia, Maria viu ao longe um mastro bem alto, fumaça no céu e uma fogueira bem grande com chamas vermelhas. Então, Maria soube que naquele dia, 24 de junho, João Batista havia nascido. Maria foi visitar a sua prima Isabel e pôde conhecer João Batista, que mais tarde se tornou um grande santo na religião católica. E viva São João! Viva os santos juninos! Viva as caixeiras das nascentes! Viva todo o povo do lugar! Viva as crianças!